Olá, sejam bem-vindos a Jogando com Alan. Ted está aqui. Hoje vamos jogar Hiper-Evolução. Oh, não! O que está acontecendo? Ajudem-me! Ajudem-me! Por favor! Muito bem, que isso acabou. Pera, para onde foi o Ted? E por que é este um raptor? O raptor está querendo dizer uma coisa. Eu comi o Ted. Se tu fizeres esta minha evolução, eu vou dar uma volta. Está bem. Vamos começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evolui. Completei este nível. Evolui outra vez. Agarrando isto daqui. Vou ver o que eu consigo encontrar por aqui. E agora vou subir. Eu evoluí outra vez. Comendo a minha evolução anterior, eu ganho 2. Estão dois. Estão dois. Aqui são dois. Recaptar isto. O que está acontecendo? Todos uniram em um peixe. Agora são 3. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ganhar isto. O que acontece se eu clicar na barra? Nada acontece. O que é isso? Isso me dá 3. Sei que eu quero isso. Consigo! Um arco-íris? Me dá 2. Eu comi. E agora? Ei! Aquela estrela marinha parecia Patrick. Era a minha cabeça? Ou não? Evolui outra vez. Mais isso. Uma garrafa. Pera, uma garrafa! Ok, aventurando mais pra cá. Isso? Pera. E essa Patrick Estrela? O que está a fazer aqui? A Estrela? O que está a fazer aí? Conseguir isto. Agora diz criaturas. Aqui está um unicórnio. Aqui está um dragão que está em breve. Oh my. E a árvore de evolução. Aqui está a primeira, segunda e a terceira.
Consegui! Como que uma garrafa estava escapando dessa maneira? Nível bônus? E o nível bônus acabou. Não, obrigado. Pera, isso é Dory? Uma chave? É só uma chave. Eu vou morrendo. Deixa com eles. Ah, não, mas isso peixe inimigo. Essa, são aqueles caranguejos que estão de conchas. Deu 6? Rei caranguejo? Dá 6 também. Eu sou Dory. Consegui isso. Qual das três poderia ser? Vou fechar meus olhos e vou tentar escolher um. Esse. Sem morrer. Não é assim tão mal. É um peixe verde. Aí que não vejo, aqui vou eu. Dejando todos esos peces. No, es el enemigo. ¡Dame! Así. Conseguir esto. Es un pez rosa y blanco. Patrick. A cauda do peixe inimigo. Uma garrafa. Rei caranguejo. Cavalo marinho. Este. Consegui. Vamos ver. Agora vou tentar me numa tartaruga. Tartaruga. Si propia. Esta tartaruga es muy lenta. Conseguí listo. Tartaruga é diferente. Consegui suficientes moedas? Ainda não. Essa tartaruga vê que tem grande busto agora. Isso é compasso? Apanhando muitos peixes. Essa é outra estrela. Essa não é Patrick. Rei caranguejo. Sei que consigo chegar com bastante. Chegaram. Isso. Essa é uma tartaruga maior.
Soy caranguejo. Peixe preto. Ok, vou fazer um nível bônus. Será que eu vou conseguir mais moedas do que antes? Antes eu consegui umas 82 moedas, não é assim tão mal. Quanto eu vou conseguir desta vez? É mais? 106. Já tenho suficientes moedas para comprar uma parte. E a cauda? Adeus, até o próximo vídeo. No próximo vídeo, vou conseguir as outras evoluções. Mas hoje não consegui conseguir esta evolução do Raptor. E o Tenno regressou. Vai ter de ser da próxima vez. Adeus, até o próximo vídeo. Este Raptor vai dizer adeus. Adeus.